Ó Senhor, abençoa os teus servos fiéis, mensageiros de tua paz, semeadores de tua esperança. Onde haja sombras de dor, acende-lhes a lâmpada da alegria. Onde domine o mal, ameaçando a obra do bem, abre-lhes a porta oculta de tua misericórdia. Onde surjam ocúlios de ódio, auxilia-nos a cultivar as flores bem-aventuradas de teu sacrossanto amor. Senhor, são eles teus heróis anônimos, que removem pântanos e espinheiros, cooperando em tua divina semeadura. Concede-lhes os júbilos interiores da claridade sagrada em que se banham as almas redimidas. Unge-lhes o coração com a harmonia celeste que reservas ao ouvido santificado. Descortina-lhes as visões gloriosas que guardas para os olhos dos justos. Condecora-lhes o peito com a estrela da virtude leal. Enche-lhes as mãos de dádivas benditas para que repartam em teu nome a lei do bem, a luz da perfeição, o alimento do amor, a veste da sabedoria, a alegria da paz, a força da fé, o influxo da coragem, a graça da esperança, o remédio retificador. Ó Senhor, inspiração de nossas vidas, mestre de nossos corações, refúgio dos séculos terrestres, faze brilhar teus divinos lauréis e teus eternos dons na fronte lúcida dos bons, os teus servos fiéis. Do livro Pão Nosso, obra psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Capítulo 48. Compreendamos. Sacrifícios e ofertas, e holocaustos e oblações, pelo pecado não quisestes, nem te agradaram. Paulo, Hebreus capítulo 10, versículo 8. O mundo antigo não compreendia as relações com o Altíssimo, senão através de suntuosas oferendas e pesados holocaustos. Certos povos primitivos atingiram requintada extravagância religiosa, conduzindo sangue humano aos altares. Tais manifestações infelizes vão se atenuando no cadinho dos séculos. No entanto, ainda hoje, se verificam lastimáveis pruridos na excentricidade, nos votos dessa natureza. O cristianismo operou completa renovação no entendimento das verdades divinas. Contudo, ainda em suas fileiras costumam surgir absurdas promessas que apenas favorecem a intromissão da ignorância e do vício. A mais elevada concepção de Deus que podemos abrigar no santuário do Espírito é aquela que Jesus nos apresentou e nolo revelando Pai amoroso e justo, à espera dos nossos testemunhos de compreensão e de amor. Na própria crosta da terra, qualquer chefe de família, consciencioso e reto, não deseja os filhos em constante movimentação de ofertas inúteis, no propósito de arrefecer-lhe a vigilância afetuosa. As tais iniciativas não agradam aos progenitores humanos, caprichosos e falíveis. Como atribuir semelhante falha ao Todo Misericordioso? No pressuposto de conquistar a benemerência celeste, é indispensável trabalhar contra o criminoso engano. A felicidade real somente é possível no lar cristão do mundo, quando seus componentes cumprem as obrigações que lhe competem, ainda mesmo ao preço de heróicas decisões. Com o nosso Pai Celestial, o programa não é diferente, porque o Senhor Supremo não nos pede sacrifícios e lágrimas, e sim ânimo sereno para aceitar-lhe a vontade sublime, colocando em prática. Em outra passagem do Evangelho, Jesus nos disse: o Pai não quer sacrifício, Ele quer misericórdia. Temos uma necessidade imperiosa de trabalhar o sentido da misericórdia na pauta de todos os nossos atos diariamente, engrandecendo nossas vidas, aprimorando os nossos conhecimentos, pois somente nos libertamos da ignorância,
por meio do estudo. O estudo fará as nossas mentes refletir por vários momentos até que adestrámo-la para que diante das atitudes que venhamos a ter, ações e palavras, ela se manifeste esse conteúdo maravilhoso que poderá exprimir-se conforme as vontades do Senhor. Para seguirmos o Evangelho, é necessário que estudemos, entendemos, pois somente assim aprimoraremos os nossos sentimentos na concepção universal de um Deus Todo-Poderoso, de um Pai amoroso, de um Pai carinhoso, que trata teus filhos com tanto amor e tanta bondade, que chegaremos à compreensão da qual Jesus levou a dizer, um dia, eu e o Pai somos um. Tamanha é a experiência que iremos adquirir ao longo dos caminhos, que chegaremos em certo momento de nossas vidas a dizer como o grandioso apóstolo Paulo nos disse em uma de suas cartas, já não sou eu mais quem vive, mas o Cristo que vive em mim. Diante de testemunhos diários, minuto a minuto, da compreensão que a vida exige de nós para conosco mesmo, para que tenhamos mais fé na força divina, de que nada acontece por acaso, de que todos os desígnios de Deus nosso Pai se encontram em sua mão celeste, de que não cai um fio de nossas cabeças ou uma folha da árvore se não for da vontade do Pai. A calúnia, muitas vezes, é atirada em nossos caminhos para embaraçar os nossos pés. Mesmo assim, paremos, façamos uma reflexão e continuemos na estrada redentora. A traição nos empurrou para um abismo de consequências imprevisíveis ante o sorriso dos indiferentes que caminham conosco. Mas é necessário que reerguemos e oremos por aqueles que nos maldizem, que nos perseguem, não numa atitude contemplativa ou religiosa, mas numa atitude de misericórdia para com os nossos próximos, pois muitos perderam a direção de si mesmos. Buscando no Atma Supremo, da qual nos envolve todas as fraternidades espirituais, na busca da compreensão do Evangelho de Nosso Senhor e Jesus. Mahatma Gandhi, por meio de 12 linhas do Sermão do Monte, conseguiu transformar sua vida. Muitos de nós religiosos já lemos variadas vezes a Bíblia, o Evangelho, e ainda não conseguimos entender o grande significado da palavra amor, da qual Jesus exprime em todas as suas lições, em todas as suas exemplificações. Tal é a lei. A lei é de ação e reação. Empenhemo-nos juntos, ressaltando o amor que respeita o próximo, o amor que dá liberdade, o amor que conquista os corações, não para escravizá-los, mas para libertá-los de si mesmo, através da condição do conhecimento. Amemos uns aos outros, nos disse o Senhor. Envolvidos num clima de paz, de harmonia, buscando na compreensão das palavras de Cristo Jesus, nosso governador espiritual da terra, diante das falanges que trabalham em teu nome, Senhor, nós agradecemos com louvor, diante de todos os momentos que fomos banhados e agraciados pelos testemunhos e soubemos cumpri-los conforme a lei. Nos perdoe pelos momentos de fraqueza que ainda nos derrapamos na escada evolutiva de toda a ascensão humana, para o aperfeiçoamento dos nossos espíritos. A Deus, nosso Pai, nesta condição
de pacificação de nossas almas, agradecendo ao Pai pela oportunidade de mais uma vida, de mais uma experimentação de grandes processos evolutivos, para que abracemos a proposta que a doutrina espírita nos elucida, sermos hoje melhores do que ontem e amanhã melhores do que hoje. Obrigado a todos os bons espíritos que nos acompanham, aos nossos anjos de guarda, aos espíritos protetores, e que a paz que deflui da consciência tranquila ante os desígnios abraçados perante o Evangelho de Jesus esteja conosco em nossas mentes e corações, aonde quer que nos encontremos, hoje e sempre. Assim seja, graças a Deus. Senhor, que vossa divina luz incida sobre nós. Ampara-nos, Senhor, nos caminhos do amor, da paz e do perdão. Revolve a terra árida de nossos corações com teus exemplos de conduta. Fortalece-nos na jornada empreendida a caminho da perfeição, ajudando-nos a aparar as arestas e a trabalhar o nosso pensar, falar e agir. Encaminha-nos na tua seara, onde possamos exercitar a humildade e a perseverança. Que possamos compreender os teus ensinamentos, aplicando-os em nosso dia a dia. Revista-nos da fé inovadora, construindo em nós a fortaleza indestrutível para vencermos os obstáculos diários com resignação. Cubra-nos com teu manto de paz, afastando-nos dos descaminhos. Desperta-nos para os trabalhos assistenciais da tua seara, para redescobrirmos em nós o agradecer, e não tão somente o pedir. Que tenhamos sempre o pão a repartir com aqueles que de nós se aproximarem. E que aprendamos a levar o pão àqueles que não sabem mais onde pedir. Que nunca nos falte a palavra consoladora àqueles que necessitam. Que possamos, sob a vossa proteção, continuarmos a caminhar nossa jornada como semeadores da luz, da paz, da concórdia e do amor, do teu infinito amor.